E aí galera, beleza, beleza, chique, bacanizado aí, ó. Tínhamos aqui em Lauterbrunn. Olha que lugar bonito, hein? Chique, bacanizado, olha. Uma cachoeira lá, coisa mais linda do mundo, ó. Vocês vão ver uma vista aérea aí com drone, que eu vou emendar no vídeo, pra vocês verem como é bonito aqui. Papo das Galáxias, olha a cachoeira lá no finalzinho, ó. Muito lindo, hein? Lugar maravilhoso. Cidade top das galáxias. Bastante restaurante. A galera vai fazer. Olha o hotel que eu vou ficar é aqui, ó. Esse hotel aqui da frente, muito bonito. Top mesmo, hein? Olha só. Depois a gente vai fazer uma caminhada aqui e mostrar pra vocês. Tem uma ponte ali que dá pra fazer uma vista bem bacana. Bem turística a cidade. Muito bonito. Olha as casinhas lá embaixo lá. Chalézinho na montanha. Andei bem devagarinho aqui que é pra vocês verem. Bem caprichado, hein? Olha só. Muito turismo aqui. Tá bonito pra caramba. Uma mulher dirigindo o ônibus ali. Mais mato do que eu. Top, hein? Já voltamos aí. Muito legal. Galera, vamos filmar aqui. Lauterbrunn. Olha só, chique, bacanizado, hein? Pode adiantar aqui. Caminhando faz tempo. Cheio de canivete suíço ali. Lugar mais lindo. Muito bonito. É um vale. Tô cansado, viu? Não repara não, porque... Que top, viu? Desculpa aí. Tô caminhando já faz uma meia hora. Cara, que lugar lindo. Olha só. Não tem, né? Top das galáxias. Filmando, tirando foto. Olha pro lado de cá. Lindo, lindo, lindo. Olha só. Muito bonito, hein? Deixa eu ver até a câmera aqui. Fica, hein? Galera tá vindo aí, ó. Nossa. Top das galáxias. Muito bonito. Os hotéis aqui. Lauterbrunn. Suíça. Perto de Grindelwald, perto de Caracas. Olha a abertura disso. Onde você vira é paisagem. Não tem como. É uma loucura, viu? O lugar é muito bonito. Muito bonito. Espetacular, hein? Uma paisagem mais linda que a outra. Onde você olha, é uma foto. Cada curva é um flash. Incrível, incrível, incrível.
O lugar é muito bonito mesmo. Lindo, lindo. Olha o que fizeram com as pedras aqui, ó. Olha que legal. Parece que tem fogo na rocha. Olha. E pega essa coisa. Top, hein? Lindo, lindo. Olha aqui pra baixo aqui. Ali tem um trem, ó. Ele sobe. Dusmão, Dusmão. Olha que lugar lindo, gente. Tô pedindo pro pessoal ir devagar aí. Dusmão quer dizer devagar. Fazendo umas fotos e filmando, viu? Cara, pense num lugar bonito. Hoje o tempo não tá ajudando muito, né? Mas vou falar a verdade, hein? É top das galáxias. Já são quase 9 horas da noite. Anoitece muito tarde. Estamos caminhando aqui nas ruas de Lauterbrunn. Eu estou tirando foto aqui, vocês viram. Tô com o celular na vida e dá uma atrapalhada. Dusmão, Dusmão. Tapta. Do small. Olha lá. Show de bola, hein? Olha que lugar lindo, gente. Cara, que mágico. Para. Esse aqui é papel de parede, hein? Vem pra cá. Onde é que sobe o trem lá? Ave Maria. Oh, peraí que eu vou fazer uma selfie aqui. Top, hein? Galera, muito massa. Vamos aqui, tá ali. Nossa. Quanto mais você anda, mais bonito, hein? Olha. Eu acho que não tá muito bonito, hein? Olha a cachoeira lá, gente. A altura, gente, é muito, muito, muito alto. É impressionante a altura dessa cachoeira. Deve ter uns 300, 400 metros, mais ou menos. É que a gente que tá de baixo, a gente não consegue imaginar a altura assim, de baixo para cima, né? Mas é incrível. Altura. Hotéis, hotéis, hotéis. Okay. Nossa. Gente, deixa eu virar aqui. Eu tô cuidando mais das fotos aqui do celular e acaba perdendo foco aqui. Muito linda. Cachoeira sua linda, maravilhosa. Gente, olha só isso.
Olha a paisagem disso. Dá licença, hein? Olha o hotel aqui. Top das galáxias, hein? Nossa, cara. Paredão aqui de pedra. É louco, viu? Louco, louco, louco. Muito doido. Vou dar um tempinho e já volto. Ah, voltei, gente. Voltei agora. Agora eu vou caprichar aqui na filmagem. Olha só. Cara. Olha os ônibus de turismo. Hotel. Top das galáxias. Aqui é Cabo, final da rua. Aqui é cantão alemão. Aqui eles falam tudo em alemão. É mágico. É paradisíaco. É incrível. É surreal. Olha isso. Cara, onde você vira é paisagem. Eu tô com o celular na mão, eu vou tirar foto, viu? É lindo, lindo, lindo. Mágico. Muito lindo. Tô filmando. A galera tá aí. Tomando uma cervejinha. E a, a estrela é a cachoeira, né? A estrela é essa cachoeira aí, ó. É magnífico, hein? Aqui tem um pátio para os caminhões parar, os carros parar, o pessoal tirar foto. É o ponto turístico aqui, o forte é aqui. É a cachoeira. Incrível, né? Olha só a imagem. Top, né? Essa imagem aqui é eternizada, hein? Hotel Cachoeira no fundo. Finalzinho de tarde, já tem pouca gente, hein? Nossa, gente. Tá meio escura a imagem aí, mas confesso pra vocês, viu? É muito alto. No vídeo talvez vocês não sintam isso, mas o povo descobriu que ganhar dinheiro é aqui. Olha só. Top. Muito top. Mágico. Mágico, mágico, mágico. Fora do comum. Eu tô impressionado da altura disso. Vocês não viram, vocês não fazem ideia da altura dessa cachoeira. É uma beleza surreal, viu? Gente, é impressionante. A altura. Olha o hotel aqui. Na frente. Vocês não fazem ideia, viu? Nossa, que coisa mais linda. O mundo vem tirar foto aqui, gente. É impressionante. Como pode ser tão bonito assim desse jeito? Nossa, impressionante. Os caras passam pela gente e não entendem porra nenhuma. Olha esse hotel aqui, ó. Olha que gracinha. Tem até um cemitério ali. O cara tá molhando a água no cemitério. Cemitério da cidade.
Vou mostrar pra vocês, peraí. Olha só. Eita, mano. Dá licença do bonito demais, tá com ano. Olha só. Espera esse homem passar pra me fazer uma selfie, né? Olha só, gente. Lauterbrunnen, Suíça. Deixa eu virar aqui a minha tela fazer uma selfie. Ninguém merece, né? Chique, bacanizado. Lindo, lindo, lindo. Muito bonito. Gente, que bonito. Olha que cemitério. Eu queria morrer num lugar desse, viu? Dá licença, hein? Vocês me perdoam, mas olha. Cemitério mais lindo que eu vi no mundo. De frente pra uma cachoeira dessa aqui. Um cemitério desse. Eu falo a verdade, é uma honra morrer e se enterrar num lugar desse. Não, vocês concordam comigo? Que morrer a gente vai morrer, né? Rapaz, deixa eu ir rapidinho antes que essa água vire pra cá, viu? Ah, não tem jeito não, vai me pegar. Cara, véi, que cemitério lindo, moço. Olha só, quer morrer aqui? Ave Maria, o que você quer? Moço, onde é que você está enterrado? Estou enterrado no cemitério de Lauterbrunnen. Gente, vocês me perdoem, mas esse lugar aqui é o lugar mais lindo do mundo. O cemitério mais lindo do mundo. Eu vou mostrar para vocês aqui. Dá licença. Espera. Nossa. Vai se morrer aqui. Não. Dá licença. Vou pôr essa câmera aqui. Em cima. E deixar ela quietinha aqui. Pra filmar pra vocês verem. Tirar uma foto aqui. Tá vendo aí, galera? Top das galáxias. Deixa eu botar macacão. Pegar bem a cachoeira lá em cima. Em cima de uma pedra de mármore. Tá lindo aí, né, galera?
Muito bonito. Cemitério mais lindo que já vi na minha vida. Tem uma trilha lá, o pessoal sobe lá. Porque na verdade a vontade do povo é ir lá da cachoeira, né? E tem, acho que tem uma escadaria que leva o povo lá. Nossa, que top! É uma honra, hein? Morrer num lugar desse. Inacreditável. Incrível. Absolutamente incrível. Eu tô dentro de um cemitério, gente. Vocês acreditam nisso? Dentro de um cemitério. De frente pra essa cachoeira aqui em Lauterbrunn. Nossa. Incrível. É incrível, incrível, incrível. Como é bonito. Amanhã eu vou subir lá. Hoje eu não aguento. Mas eu vou subir lá. É inacreditável. Será que eu subo hoje? Eu acho que esse portão tá fechado. Se ele tiver fechado, vou ter que dar a volta. Caramba. Não tá aberto. Que espetáculo, hein? Que espetáculo. Inacreditável. Olha que beleza. É bonito e é assustador. O povo sobe lá, hein? Olha só. Vou fazer uma selfie aqui. Chique. Linda, linda, linda. Nossa. Espetáculo. Subo lá ou não? Eu subi, né? Linda, linda, linda. Só pra pegar, tô filmando lá. Será que eu aguento subir lá? Impressionante. Galera, eu vou subir lá. Não aguentei. Vamos lá, vamos comigo. Tô de chinelo. É alto. Uma subida íngreme. Eu vou no pau. Gordo. Fudido. Treinei a semana toda. Eu vou subir. Amanhã eu não subo, mas eu vou subir. Vou lá nessa porra lá. Só um macho. É brabo. Parece perto, mas não. A cachoeira fodida. A subida braba pra caralho. Nossa, já tá quase 10 horas da noite. Tá escuro. Será que eu aguento? Não sei. Vou tentar. Nossa, cara, tem que valer a pena, muito louco. Nossa, eu ia só dar uma respirada fora do hotel,
Fui andando. E onde é que eu vim parar? Agora eu vou subir lá nessa porra lá, essa cachoeira. Eu vim pra isso. Forte. Subida forte. Muito forte. Vem aqui que o pessoal tá me chamando. Pera aí. Oi. Eu tô subindo. Me espera aí. Quero ver aí. O pessoal ligando. Quero subir lá. Também quero ir. Cara. Alô! Já suí, viado de Brasil! Dominicano? Ah, se ama tudo bem, né, gente? Vou parler francês? Ah, vou parler espanhol? Os caras ficam gritando. Já comprei o português? Cara, que foda. Cara, olha tudo essa porra aqui. Vou lá porque eu sou macho. Vou pegar minhas tetas aqui no deserto aqui. Ó, pra cabeça. Técnica de comando crawl. Caveira. Infantaria, pé de poeira. Rapaz, pensa. Vocês estão vendo lá? Cara, que louco. Tá escuro. Ah. Não ri não, filho da mãe. Que gordo é gordo. É gordo. Mas eu subo. Aqui mais uma parada. Eu aguento. Vou filmar lá em cima, hein? Espera aí. Galera, já subiu lá. Nossa, deixa. Agora estamos descendo aqui. Os legal fodido. Deixa eu ver se eu acho um jeito de pôr a câmera aqui. Na frente do celular. Pra tentar filmar com o flash. Muito alto. Everton, venha. O Everton tá vindo ali. Muito foda aqui. Nossa. Já esses caras cavaram na montanha. Olha só. Tu. Ave. Onde vai? Eu ia ver se tem ajuda. Ave. O túnel aqui. Tô filmando aqui, viu? Ah, eu tinha lanterna no carro, eu disse que a lanterna. Pois é, mas a gente não planejou de vir aqui, né? Carro, tem ali, você acha que tem um pra ver? A gente ia andar ali na rua, hein? A gente ia andar ali na rua, hein? Uma baga, não vê? Chique. Cara, muito louco. Olha que escuro, velho. Ah, Maria. Bom, galera, eu tô fudido aqui. Esse filho de uma égua tá rindo na minha cara. Meu parceiro. Agora a gente vai entrar no túnel, vai lá debaixo dessa água. Bora lá. Vai alumiando aí, cara. Não dá ver porra nenhuma, mas tá tudo escuro. Vai na frente, caralho. Não alumia pra mim, porra. Não dá ver porra nenhuma. Vai, alumia pra frente. Cara, eles não acendem a luz dessa porra, não? Até as 8 horas. Só até as 8? Ah, depois das 8 que precisa acender a luz? É, até as 8. Hã? Aqui fica aberto até as 8 as luzes. Depois apaga. Não, mas tá aberto? Não, mas fica aberto, mas as luzes. Isso, cara, isso, seu porra. Agora que tinha que estar acesa a luz. De dia não precisa acender.
Caraca, velho. Muito louco, hein? Parece que escorrega. Hã? Escorrega. Escorrega, é? Tem aviso ali. Esse cara aqui. Vocês não estão vendo nada. A gente tá subindo a escada aqui. Primeira vez vamos descer ali. Nossa. Olha lá. Vamos lá. Isso. Pô, vai devagar, porra. Pera aí, você é jovem. Caraca, velho. É a prova d'água que ele vai? Hã? É a prova d'água? É. Telefonei. Nossa. Subindo aqui, não pare. Hã? Essa luz ainda? Não. Tá alumiando porra nenhuma, meu. Tá tudo úmido aqui, ó. Nossa, cara. Eu não sei que apagar essa porra, não. Ah, deixa aí. Cara, que alto, velho. Olha só. Peraí, velho. Respirar. Não acredito onde é que a gente tá, velho. Onde é que tá caindo lá? Os caras cavaram um túnel na virada da montanha. Pena que tá escuro. Apagou? Aqui tá acendo? Não. Pena que tá de noite, hein, Erfis? Não ia mais nada agora. Ah, vou subir de novo? Não vai não? Não, tá louco. Não. Subir de novo aqui? Vai pensar, mano. Hã? Não vai escorregar e... Não, não. Tá firme aqui. Olha o barulho, cara. Nossa. Onde é que ele tá? Debaixo da cachoeira. Eu acho que só vai até aqui, hein? Não, não tem lá. Daqui ele não tá os pessoal. Até ali, né? Embaixo dela mesmo. Hã? Embaixo dela. Louco, né? Debaixo. Boa sorte. Boa sorte. Chegamos aqui. Ave Maria. Que mal. Que massa. Que caralho. Que bonito, caralho. E vem pra junto de novo, sabe? Top das galáxias, viu? Deixa eu vir aí, dia. Ayrton. Top das galáxias. Sono. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Salve Brasil! Salve Brasil! Velho do céu! É mágico, né? Hã? Aqui pra câmera aqui, ó. O único, né? Cara. E aí, pessoal? Top das galáxias, né? Olha o véu que corre. Inacreditável. É mágico, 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 né? A cidade. Isso aí no inverno deve ter problema mais. Você acha que congela essa água aí, cara? Esse céu aí congela. Vou procurar no Google depois ver ela no inverno. Como é que... Ela embaixo deve ficar lindo demais. Cara, é muito mágico, velho. Muito mágico. Você está aqui nessa altura. Não? A gente está aqui mais que... Dá mais de 70 metros aqui, não dá? Ah, dá mais, dá, né? É uma faixa de 50 a 70 metros. É. Mim, e olha, vai me dar uns 80 metros. É. E essa cachoeira, eu acredito ter mais de 300 metros. Eu vou procurar no Google, mas eu acredito que deve ter de 200 a 300 metros de altura. É muito, muito, muito massa. Mágico, mágico. Pena. Olha só, cara. Gostaram, hein, galera? Pena que tá de noite aí.
Mas cheguei aqui. Meio tonto, mas cheguei. Tamo aqui. Gostou? Dá um joinha então. Curte o vídeo. Olha só lá embaixo. Né? Até não dava pra ver muito bem, mas chegamos. Bah! Beleza, galera. Retomando aqui. Olha a famosa igrejinha de Lauterbrunnen. Amanhã eu vou pegar uma foto que eu quero na posição top das galáxias. Muito bonito. Cara, um lugar é mágico. Mágico, mágico, mágico. Eu vou tirar foto aqui, que é para guardar pro resto da vida, hein? Olha só. Pura magia, hein? Deixa eu virar a câmera aqui, gente. Quero fazer uma selfie também, né? Ninguém merece, né? Com a câmera na mão. Ó. Filmando. É eu filmando eu. Deixa eu tirar a foto aqui. Deixa eu ver aqui. Top das galáxias. Lindo, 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 lindo. Muito bacana. Lugar maravilhoso, hein? Gente. Mágico. Mágico, mágico, mágico. Lindo, lindo. Vou mandar aqui. Nossa. Filmando pra vocês aqui. Gente, eu tô todo atrapalhado aqui. Tô mexendo com 3 equipamentos de filmagem aqui. Aí fica difícil, né? Olha só. Já volto. Summer.